Como? Com festas, fadas, doce e alegria. E todos são felizes? Como por magia. E há panquecas? E nesse lugar, há horários? Não, lá os relógios andam ao contrário. E agora? Tenho que dormir e estudar a lição? Não, lá podes dormir e ser mandrião. E alguns amas para o pequeno almoço? Ou papas de aveia e óleo de figa de bacalhau? Yeah.
Lá tudo é bom, lá nada é mau. Bebida à lareira com castanhas assadas. E há bibliotecas de física quântica? Bem, isso eu já não sei. Tudo o que é bom lá existe. E tudo o que é mau não está lá. Madame Malvina, essa não está lá. Madame Malvada, essa é que não está. Madame Malvina, essa não está lá. Madame Malvada, essa é que não está. Madame Malvina, essa não está lá. Madame Malvada, essa é que não está. Madame Malvina, essa não está lá. Madame Malvada, essa não está. Bonjour, mes petits. Bom dia, Madame Malvina. Vejo que estão todos vestidos, lavados, penteados e prontos para começar a estudar, n'est-ce pas? Os dentes estão lavados, as unhas cortadas, as orelhas limpas e os uniformes devidamente aprumados. Que lindas crianças! Obedientes, silenciosas e respeitadoras. Como Madame Malvina fica contente quando vê os seus pequenos órfãos tão bem comportados. Ingratos! É assim que me pagam todos os sacrifícios que faço por vós. Toca a sineta de manhã e não se levantam imediatamente para lavar-se e vestir-se, fazer as vossas camas, arrumar todo o dormitório e estar prontos na formatura às 7:30. Não conhecem as regras? Pensam que estão num campo de férias? Não! Em casa de Madame Malvina não há mandriões nem preguiçosos. Em casa de Madame Malvina não há cantorias nem brincadeiras. Em casa de Madame Malvina só há silêncio, estudo e trabalho. Quantas vezes já vos disse que aqui não se canta, nem se brinca. As brincadeiras e as tolices são para os meninos que têm família, que têm pais para os aturar. Os meninos órfãos devem aprender as suas lições, estudar muito e agradecer. Agradecer sem fim a bondade de Madame Malvina, que lhes dá comida e teto. Ou preferem ir todos para a rua? Não, Madame Malvina. Desculpe, Madame Malvina. Bem, vamos a despachar. Quero todos na sala de estudo em 5 minutos. Ali, ali! Já perderam muito tempo por hoje. Desculpe, Madame Malvina. Desculpe, Madame Malvada! Sim, Rosa, não chores. Como diz a Dália, há um mundo mágico, fantástico lá fora. E um dia, devemos ir todos lá. Não acredito em nada disso. A magia não existe e esse mundo também não. Devemos ficar aqui fechados para sempre. A Madame Malvina nunca nos vai deixar sair. Ai, a Madame Malvina, tenho tanto medo dela. Quando chega, as minhas pernas começam a tremer e os meus dentes batem com tanta força que ainda tem castanholas. Tu és muito medricas, Camélia! Nós temos de ser corajosos, audazes! Eu sinto-me capaz de vencer! Vim, Madame Malvada! Isso é porque és um tonto! A melhor forma de lidar com a Madame Malvina não é enfrentá-la! É dar-lhe a volta! Deves mostrar sempre dócil, não levantar ondas! Enquanto isso, traçarmos um plano para fugirmos daqui! Fugir daqui? Ai, que medo! Fugir daqui? Que trabalheira! Somos muitos! Como é que conseguias tirar toda a gente daqui? Sim, como é que conseguias? Bem, podíamos pedir ajuda a alguns amigos. E para que é que os meus amigos precisam de ajuda? Senhor Quadraturno, bom dia! Bom dia, meus amigos, bom dia. Então, senhor guarda noturno, houve alguma ocorrência esta noite? Não, tudo tranquilo. Uns gatos à bolha nos telhados. De resto, nada demais. Mas eu não gosto de ir dormir sem primeiro vir dar os bons dias aos meus queridos amigos. E contar-lhes uma história? Contar uma história antes de dormir. Quer dizer, antes de eu ir dormir. História! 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 Então prestem muita atenção. Era uma vez
Um carteiro! Um carteiro? Um carteiro! Sim, um carteiro! Alto e forte! Pestanudo e bem apessoado! Bem apessoado? Bem apessoado! Portanto, assim, ao contrário de ti. Esse carteiro tinha uma missão: levar uma carta a um rei que vivia num reino longe. Longe! O carteiro partiu numa manhã muito cedo, correu montes e vales, andou por terras distantes, atravessou cidades de que ninguém sabe o nome, aldeias remotas no alto de montanhas e casas perdidas à beira de pântanos. E eis que finalmente chegou a uma grande... Padaria! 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 Sim, uma padaria enorme, governada por gigantes, com fornos do tamanho de grutas, e onde os gigantes coziam pães do tamanho de mós de moinho. O gigante, quando viu o carteiro, pensou logo em pô-lo dentro de um pão como recheio. Abriu a porta do forno e saiu de lá um calor tão forte, que o carteiro ficou todo bronzeado e com o cabelo todo chamuscado. Olha, esse já estava mais parecido contigo. Mas o carteiro não teve medo. Era muito forte e corajoso. Correu para o gigante empunhando um presunto. Um presunto. Um presunto. Sim, um presunto grande e delicioso. Quando o gigante cheirou o presunto, quis logo comer. Mas o carteiro, que era tão esperto, empurrou o gigante para dentro do forno com toda a força e fechou a porta. Pum! Sim, sim. E lá seguiu o carteiro a sua viagem e pôde entregar a sua cartinha em paz. Vitória, vitória, acabou-se a história. Yeah! Se tu fosses um carteiro bem apessoado, podias empregar correio em todo lado. Se não fores um carteiro e quiseres ver o mundo, é o que vai acabar com o grande presunto. Se tu fosses um carteiro bem apessoado, podias empregar correio em todo lado. Se não fores um carteiro e quiseres ver o mundo, é o que vai acabar com o grande presunto. Porque estão os nossos fornecedores a distrair as minhas crianças. Vamos, são horas de começar as aulas. Imediatamente para a sala de estudo, mes enfants. E os senhores, toca andar para a cozinha. Façam as vossas entregas e regressem aos vossos estabelecimentos. E atenção. Nunca mais vos quero ver dentro do meu colégio a distrair as minhas crianças. Este é um lugar de estudo, de silêncio e de disciplina. Não é uma ferra. Foi clara? Mas eu sou apenas crianças. Nós somos amigos delas. Nós gostamos de brincar com elas. É verdade. E as crianças precisam de carinhos e mimos como todas as crianças. Oh, mon Dieu de la France, donne-moi de la patience. Que parte de nunca mais vos quero ver com as crianças é que não perceberam? Será que falo estrangeiro? Sim, madame Malvina. Não, madame malvada. Imbecis. Para o que eu havia de estar guardada. Ao que eu me vi reduzida. Eu... Madame Malvina, que fui a maior artista de Paris, encafuada neste fim de mundo, com este bando de fedelhos insuportáveis, sempre a gritar, sempre a correr, sempre a gritar, sujos, despenteados, com a roupa cheia de nódoas, e sempre a cantar, sempre a cantar. Eu não suporto música, não suporto canções, e estes fedelhos não respeitam o silêncio.
Houve um tempo em que não era assim. Houve um tempo em que eu era a maior artista de Paris. Eu cantava em salas enormes, com grandes orquestras, com milhares de pessoas que vinham de todo lado só para ouvir Madame Malvina a cantar. Toda a cidade estava aos meus pés. Eu era uma estrela. Mas um dia, tudo mudou. Eu senti que tinha perdido a minha bela voz, mas pensei que não era nada, que quando visse no palco, tudo voltaria ao normal. Entrei no palco, a música começou a tocar e eu tentei cantar, mas... da minha garganta, só saíam sons horríveis. O público começou a assobiar e a rir-se de mim, e eu ali, sem conseguir cantar uma só nota. Ai, a vergonha subiu às minhas faces, e eu fugi para tão longe, para onde ninguém me conhecesse, para onde ninguém soubesse quem era, quem foi Madame Malvina. Nunca mais quis cantar, nunca mais quis ouvir música. À minha volta, só quero silêncio. E acabei aqui, neste colégio horrível, com este bando de fedelhos insuportáveis que só fazem cantar o dia todo e que enchem os meus pobres ouvidos de música. Oh, que vida infeliz a minha! Quando eu vivia em Paris, tinha a cidade a meus pés. Era a princesa dos salões, a rainha dos cabarés. Quando eu vivi em Paris, era feliz, feliz, feliz. Quando eu vivi em Paris, era feliz, feliz, feliz. Feliz, feliz. Quando eu vivi em Paris, era feliz, feliz, feliz. Quando eu vivia em Paris, tinha a minha foto nas revistas. Era convidada para as festas de celebridades e de artistas. Quando eu vivi em Paris, era feliz, feliz, feliz. Quando eu vivi em Paris, era feliz, feliz, feliz.
O 47º Congresso Anual das Fadas do Atlântico Norte. Tu tens a certeza que disseste bem o feitiço? Sim, sala, sala, pum. O quê? O que é que disseste? Que eu dei um pum? Não fui eu. Nada disso, Sinfonia. Estás cada vez mais surda. Eu perguntei se tu disseste bem o feitiço. Sim, sala, sala, pum. Sala, sala, pum? Sim. Não. Eu disse sala, sala, pim. Então, mas não era para ir para o 27º jantar das ex-alunas do Colégio da Fada Morgana? Eu sabia. Cabeça de atum. Além de surda, estás cada vez mais percebida. O jantar das ex-alunas da Fada Morgana era para a semana. Nós íamos para o 47º Congresso Anual das Fadas do Atlântico Norte. Ai, nunca faz nada com jeito, cabeça de atum. Agora não faço a menor ideia de onde é que nós estamos. Deixa-te tentar ver aqui no teu GPS. O teu telemóvel está a encolher. Ou então as letras estão mais pequeninas. Ai, és mesmo cegueta. Até nem sabes que o meu telemóvel só serve para tirar selfies. Sim, porque eu adoro tirar selfies das nossas viagens e publicar no Facebook. Por isso, deixem... Não. Facebook. Deixa-se disso, miúda. Vamos tirar uma selfie. Sim, uma selfie. Quando eu disser três, vocês dizem varinha. Ok. Varinha. Um, dois... Três. Varinha! Está mega fantabulástica! Agora editamos aqui com ferramenta beleza, um fundo da Praia do Pacífico, hashtag miúdas giras, hashtag praia tropical, hashtag BFF em viagem e pim! Partilhar! Já está! No Twitter, no Instagram e no Facebook! Truque! Agora disseste truque! Olha, ótima ideia! Faz um truque e tira-nos daqui, porque, a bem dizer, nem sei como é que viemos aqui parar. Não sabes! Tu não sabes! Mas eu vou-te dizer, sua cabeça de atum é uma certa fada desmiolada com umas antenas ali em cima da cabeça e uns pirilampos ali na saia. Quem? A fada dos dentes? Essa? Ai, é verdade! Já no colégio da fada Morgana, ela passava o tempo em meter-nos em sarilhos, lembras? Sim, a fada dos dentes era tramada! Vocês lembram-se daquela vez que nós estávamos a copiar no exame de feitiçaria aplicada a três? Ela topou-nos e foi logo fazer queixinhas ao professor Bruxedo! Pois pudera, não fosses tu mais cuidadosa, fizeste uma cablazinha assim, deste tamanho que parecia um bilhetinho post-it, e de repente dava em desenrolar, em desenrolar, em desenrolar, parecia um papel higiênico. Desenrolou de tal maneira que foi ter à sala dos professores, claro. Não, não foi ter à sala dos computadores, não senhora, foi à sala dos professores, que eu lembro-me bem. E a parvalhona da fada dos dentes a rir. Era tão parvalhona que a Sernata, para se vingar, roubou-lhe o namorado e ainda lhe fez nascer um sapo na testa. Eu, sinceramente, quem lhe roubou o namorado foste tu. Não te lembras, pois eu não me esqueço. Foi há 140 anos, mas eu não me esqueço. Os dois. No passeio de finalistas do 9º ano. Aos beijinhos, no banco de trás do autocarro. Mas fumar um cigarro. Mas qual cigarro? Então, mas só a preta não fuma nem nunca fumou.
Toda a gente sabe que o tabaco faz pessimamente mal à saúde. Ai, pelo amor de Deus, Sinfonia, não há paciência. Não é cigarro, é autocarro. Mas que chatice! Não dizes nada, tu é que estás cada vez pior. Ah, miúdas, mas vocês estão a falar do quê? Mas alguém me explica. É que eu estava a ver aqui um post da Fada Madrinha. Ela está aqui com um rabo tão grande, parece uma abóbora. Aqui, olha. Espera aí, espera, chegueta. Não me parece nada assim tão grande. Tu tens a certeza que isso não é um leão amestrado, um leão marinho amestrado a bater palminhas? Não, não é nenhum leão amestrado a bater palminhas, é mesmo a Fada Madrinha com o seu rabo gigante! Nabo gigante? Não, não é um nabo gigante. É um pé de feijão gigante que cresce até ao teto e depois vem o João e sobe por ali acima e depois está lá em cima uma galinha dos ovos de ouro e um gigante... Sinfonia, por amor de Deus, cala-te! Esse teu problema dos ouvidos devia ser era na boca. Tal como o teu problema de olhos devia ser na ponta da língua, sua cabeça de atum. Uau, mas que conversa mais marada, miúdas. Deixem-se disso e vamos, mas é tirar outra selfie. Tá bem. Quando eu disser três, vocês dizem varinha. Tá ok, bem. varinha, eu ouvi. Não sei como. Um, dois, três. Varinha. Está espetacular! Agora editamos com ferramenta beleza. Isso. Aumentamos aqui o brilho. Brilho. Esticamos para ficarmos um bocadinho mais magras. Magras. Oh, e agora aqui um fundo da praia do Pacífico. Hashtag miúdas doidonas. Hashtag miúdas espetaculares e sempre na moda. E partilhar! Já temos 12 likes! 12 likes! E 4 comentários! 4 comentários! Um deles é do Dumbledore! Um crocodilo voador? Um crocodilo voador, onde é que já se viu? Nem nas histórias mais fantásticas, nem nos livros mais antigos, é algo que nunca existiu. Copiar-nos testes, a namorar no autocarro lá no colégio da Fada Morgana. É a amizade a fazer magia, pois tudo acontece de noite e dia. Diversão sem fim, cabeça de atum. Sim, sala, sala, bim, sim, sala, sala, bim. Sim, sala, sala, bim, sala, sala, bim. Pois tudo acontece de noite e dia. Diversão sem fim, cabeça de atum. Sim, sala, sala, bim. Sim, sala, sala, bum. Sim, sala, sala, bim. Sala, sala, bum. Espera. Não tinha tanta certeza. Ai! Tem tantos amigos. Mas quem são vocês? E o que é que estão a fazer aqui no nosso orfanato? Aquelas duas pirosas ali, não sei. Mas eu sou uma fada. Uma fada madrinha? Ai, credo, essa não, que tem o rabo do tamanho de uma abóbora gigante. Oi. Não, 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 não. Nós somos as fadas. A Serenata... A Sinfonia e eu sou a Preta!
E como é que vieram cá parar aqui ao nosso orfanato? Ah, isso é um assunto muito complicado. Pergunta aqui à minha amiga, esta cabeça de atum, ela que explica. Eu vou explicar, mas eu aviso já que é muito complicado. Então é assim. Nós íamos para o 47º Congresso Anual das Fadas do Atlântico Norte. Mas eu achava que nós íamos para o 27º Jantar das Ex-Alunas do Colégio da Fada Morgana. Só que acontece que o 27º Jantar das Ex-Alunas da Fada Morgana é só para a semana que vem. E então eu devia ter dito sim, sala, sala, pim, e sem querer disse sim, sala, sala, pum. E agora elas vão dizer que a culpa é minha, porque a culpa é sempre minha, e eu dei a terapia e tudo, porque se lá eu fiquei nervada com a minha espalhada. Estás a baralhar as crianças todas. As crianças que eu não sei quem são. Desculpem. Eu sou Narciso. Sou forte, ousado e nada mete medo. Eu sou a Camélia. E tudo mete medo. Eu sou a Petúnia e gosto de basear o meu conhecimento em teorias académicas cientificamente comprovadas. E esta é a Alfazema. Sim, eu sou a Zé. Eu sou o Jacinto. E estou sempre cheio de sono. E nós somos a Rosa, a Violeta, a Papoila e a Margarida. Eu não queria dizer nada, mas eu sou o Jasmim. Eu sou o Girassol, mas gosto que me chamem por Gil. E eu sou a Dália. A Dália? Mas eu terei ouvido bem? Ou vocês têm todos nomes de flores? Isto não parece nada um orfanato. A mim parece muito mais é um viveiro, uma estufa, uma coisa assim. E vocês são mesmo fadas? E vêm do mundo da magia? A sério? Então, isso significa que o mundo da magia existe mesmo? Sim, claro que existe. E é lindo, é maravilhoso. É um lugar onde tudo pode acontecer. Tens razão, já está a anoitecer. Talvez seja melhor irmos andando. Ai não, não podemos ir embora sem antes tirar uma selfie com estas crianças que são tão lindas. Mais uma selfie. Ai, crianças, põe-nos aqui. Isto tem que ser farinha. Ela é surda, deixa-me farinha. Ok. Quando eu disser três, vocês dizem farinha. Farinha, Um, dois, três. Farinha! Hashtag new friends, hashtag malta fixe, partilhar! Já está! Ok, agora vamos andando! Andando! Até porque temos aquele assunto muito importante para apresentar ao Congresso, vocês sabem? Sim, sim, é verdade. Temos que ir embora. Não! Esperem, falem-nos sobre o vosso mundo da magia. Sim, nós gostávamos de saber mais. Aparecem aqui e vão-se logo embora. Pois é que o nosso mundo da magia, sabem, está com uns pequeninos problemazitos. Problemas? O nosso mundo está ameaçado por uma bruxa terrível que tem o coração aprisionado numa gaiola. Nós temos que o libertar, senão ela ameaça acabar com o mundo da magia. Ameaça acabar com o mundo da cantoria e também com o mundo da magia. Pois? Ameaça acabar com aquilo tudo. Finito. Caput. The end. E não há nada que possamos fazer? Isso é o que nós vamos discutir ao Congresso das Fadas. Vamos procurar ajuda. É. Sim, vamos andando. Então vá. Adeus. Foi lindo ter-vos conhecido. Foram lindos. Foi. E não se esqueçam, o mundo da magia vai vencer. Sim, o mundo da magia vai encolher. Thank you.
aqui estão as nossas colegas fadas. Caras colegas fadas, o assunto que nos traz aqui hoje é muito sério e muito urgente. Serenata? Estás louca? Estas não são as nossas colegas fadas. São as crianças do mundo real. As crianças do hospital? Não são nada. São as crianças do orfanato do mundo real. Ah, meu. Mas como é que vocês vieram aqui parar? Oh, não me perguntes, eu não fui. Ai, nem eu disse o feitiço certinho. Sim, sala, sala, pip. Não, não, não. Eu ouvi alguém dizer sim, sala, sala, pum. Ouviste, ouviste. Tu não ouves nem uma trovoada, mesmo que ela esteja em cima da tua cabeça. Ah, mas eu ouvi. Eu juro que ouvi. Ouvi? Ai, até pode ser ouvido, mas olha, não fui eu, hã? Nem eu. Não sou eu que me estou sempre a enganar nos feitiços. Pois, querem lá ver que agora a culpa é minha, não é? Pois a culpa é sempre minha. Para estas meninas, a culpa é sempre minha, sabem? Por isso é que é por causa delas que eu ando em terapia. Mas fiquem sabendo que... Uau! O mundo mágico! Nós estamos num mundo mágico, é mesmo como eu imaginava. Não sei se será muito seguro. Este sítio é tão estranho! E vocês? Disseram que havia uma bruxa! É estranho, mas é espetacular! Isto será mesmo a aventura! Vocês não sentem o cheiro à aventura no ar? Estamos num mundo mágico! E essa bruxa que vem é que eu não tenho medo dela! Vem daí, bruxa! Vem daí! Bem, bruxas técnica e cientificamente não existem. E quanto ao cheiro à aventura, o único cheiro que sinto é o cheiro a oxigênio misturado com leves partículas de dióxido de carbono, uma pitada de azoto... Arroto! Aquela miúda disse arroto! Que mal educada! Simpania! Um mundo mágico! Nós estamos num mundo mágico! Ele sempre existiu e esteve sempre aqui à nossa espera! Pois, à vossa espera, não sei! Mas lá que sempre aqui esteve, isso é verdade, sempre aqui esteve! Oi, bem-vindos à nossa casa! Não sei o que é este barulho, mas põe-te atrás de mim que nada te fará mal. Só por cima do meu cadáver. Não tenham medo, é só o senhor Compasso. Senhor Compasso? Que estranho. Olá a todos, muito boa tarde. Como têm? Compassado. Olá, olá, senhor Compasso. Olá, criança. Oh. Mas o que é isto? É possível? Crianças. Estarei a ver bem? Crianças. Vocês são... Crianças? Certo. Crianças. Sim. Crianças. Não, Sr. Compasso. Não são seguranças. Ah, eu ao início também pensava. Mas não, são crianças do orfanato. Oh, crianças, não é possível. Mas é mesmo o que nós precisávamos para salvar o nosso mundo das garras daquela bruxa malvada. Sr. Ritmo! Sr. Ritmo! Sr. Ritmo! Acabem isto! Depressa, Sr. Ritmo! Depressa! Senhor, Sr. Compasso, o que é que se passa? São crianças, Sr. Ritmo! São crianças! Crianças! Era mesmo o que precisávamos para libertar o coração amargurado daquela bruxa má! Crianças de verdade! Sim! Não! Não são crianças da cidade! São crianças do orfanato do mundo real! Ah. E vieram connosco porque ali a Operessa enganou-se no feitiço. Ai, eu não me enganei no feitiço. Quem te enganou foste tu. Cala-te. Crianças de verdade, mal posso acreditar. Vamos chamar o Senhor Melodia. Senhor Melodia! Melodia! O que se passa? Qual é a aflição? Não é a aflição, são crianças aqui no mundo da magia. Crianças? A sério? Então era tudo o que nós precisávamos para vencer o terrível feitiço que aprisionou o coração da bruxa! Estamos salvos! Vamos salvar a magia! Vamos salvar o senhor! E o Fluela! E o Fluela! Anos que a esperamos, tantas vezes que a chamamos, sem nunca aparecer ninguém. Crianças, crianças, tanto que chamamos, o coração cada vez mais preso, o nosso mundo mais indefeso, até que enfim que vos encontramos. A bruxa que é lá tão má e tem um coração negro, tão negro, preso numa gaiola, dentro de uma sacola, fechado a sete chaves, na mais profunda das caves. Mas o destino é já, quiçá, tudo
pode acabar bem tão bem. Agora temos a esperança, no canto de uma criança, encontramos a alegria. Vamos salvar a magia. Crianças, crianças, para salvar o nosso mundo, para libertar a magia, devolver-nos a alegria, resolver tudo num segundo. Crianças, crianças, temos tempo para nos salvar. Um passo, ritmo, lento e melodia, mas já não nos resta nem mais um dia. O nosso tempo está a acabar. A bruxa que vai tomar e tem o coração negro, tão negro, preso numa gaiola, dentro de uma sacola, fechado a sete chaves, na mais profunda das caves. Mas o destino é já, quiçá, tudo pode acabar bem tão bem. Agora temos a esperança, no canto de uma criança, encontramos a alegria, vamos salvar a magia. Tudo pode acabar bem tão bem. Agora temos a esperança, no canto de uma criança, encontramos a alegria, vamos salvar a magia. Bien, bien, mas que dia afortunado. Logo hoje, neste dia tão especial para mim, quem diria que havíamos de receber a visita de crianças? Sim, logo hoje, no último dia deste absurdo mundo de magia, havíamos de ter crianças para assistir ao espetáculo final. Sim, porque hoje vamos finalmente acabar com as orquestras, com as claves de sol, com os trombones, com os ferrinhos, com as modinhas, com os pífaros, os tamborzinhos, tudo, tudo! Finalmente vai haver silêncio! Eu disse silêncio! Hoje já nada mais poderá salvar este mundo da magia. Nem estas fadazinhas ridículas. Fadazinhas raquíticas! Ela disse fadazinhas raquíticas! Nem os senhores musicais, nem mesmo estas crianças podem salvar o mundo da magia. E todos vós, habitantes deste delírio colorido e desordenado, vão desaparecer para sempre, para onde nunca mais ninguém vos veja e, principalmente, nunca mais ninguém vos ouça. Mas quem é esta? Não estou a perceber nada. E que poderes é que ela tem que nos fez calar e cair todos ao mesmo tempo? É a feiticeira má. Foi sobre ela que nós vos falamos. É ela que domina o mundo da magia. O nosso mundo está condenado a acabar. Vem ali aquele coração preso dentro daquela gaiola. É o coração da feiticeira. Está aprisionado. E sem coração no peito, a feiticeira não consegue sentir amor. E por isso é má. E não gosta de ninguém. Não gosta do mundo da magia. Não gosta de crianças. E principalmente, não gosta de música. E se o coração não for libertado dentro de muito pouco tempo, o mundo da magia vai desaparecer. Vai comer! Ah, oh, Sr. Rico, por amor de Deus, isto não é hora de pensar em comer. Nós temos coisas mais importantes com que nos preocupar. Olhe como salvar o nosso mundo, por exemplo. Ah, guloso. Ai, então se nós utilizássemos um feitiço do eBay, que eu encomendei mesmo há pouco tempo. Dizia que curava tudo, desde constipações a pragas de gafanhotos. Não cheira, acho que não. Isto não vai lá com o feitiço do eBay. Oh. O que esta feiticeira precisa é de um bom golpe de samurai! Não, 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 não! Oui, mon chéri. Dizias que eu precisava de um golpe de quê? E és tu, mon petit, que vais dar-me esse golpe? A moi? Que criança tão mal educada. Não sabes que não se bate numa dama? Ah, ela diz que quer ir para a cama. Mas é uma altura muito esquisita para lhe dar o sono.
Vamos, fiquem quietinhos e portem-se bem. Todos vão poder agora assistir ao despedaçar deste mundo. Quando tudo estiver terminado, finalmente vamos ter silêncio e eu poderei descansar em paz, sem nunca mais ter de ouvir música. Pelos vistos, isto não vai ser nada fácil. Esta feiticeira é muito forte e poderosa. Como é que vamos conseguir vencê-la? Mas o mundo da magia não pode acabar. Agora que aqui chegamos, agora que aqui estamos e confirmamos que o mundo da magia existe mesmo, só vamos chegar a tempo de ver tudo morrer? Mas tu já viste o mau feitio da feiticeira? Como é que vamos conseguir vencê-la? Nunca, nunca vamos conseguir vencê-la. Ela é horrível e eu tenho tanto, tanto medo dela. Mas tu tens medo de tudo. Do que nós precisamos é de um plano. Com a organização e método não há nada que não se consiga. E tu estás com alguma ideia? Não. Desta vez não me ocorre nada. A feiticeira é forte demais para conseguirmos vencer. Será que as senhoras fadas, as senhoras musicais, não conhecem a solução? Com um canhão? Não, filha, com um canhão também não dá, que nós já tentámos. Ela é muito forte, nem um canhão a vence. Ai, que tal se nós tentássemos um boato qualquer sobre ela no Facebook? Sei lá, talvez com a reputação arruinada, ela não quisesse acabar com o mundo da magia, não é? Sei lá, podíamos dizer que ela cheira a chulé ou usa uma cabeleira porque é creca. Ah, cala-te, ó preta, és mesmo croma. Não vês que ela é uma feiticeira má? Ela quer lá saber dessas coisas de reputação, não quer? Pois, então como é que vamos fazer? Eu não quero que o mundo da magia acabe. Nem eu, isto aqui é tudo tão bonito e vocês são todos tão simpáticos. Oh. O mundo da magia não pode acabar, porque é ele que dá esperança aos meninos infelizes e sozinhos. E sem esperança, a vida é tão triste. Eu sempre ouvi dizer que só crianças poderiam libertar o coração da feiticeira. Eu também sempre ouvi dizer isso. Eu até me parece que isso tem qualquer coisa a ver com música. E vocês acham que poderá ser uma música que salva o coração da feiticeira? Ela odeia música! E nós andamos sempre a cantar e a dançar e a bailar e nunca nada aconteceu, nada. Aconteceu? Nada. Só conseguimos que ela se zangue cada vez mais connosco e passe a vida a lançar-nos feitiços. Ora faz desaparecer os nossos instrumentos que nos impedem de tocar. Ora rouba as nossas vozes. E como assim sem voz? Ah, rouba os vossos avós! Ah, assaltar idosos é uma coisa muito feia. Pelo amor de Deus, Sinfonia, não há paciência. Porquê é que não vais ao programa do Gocha e impedes um daqueles aparelhos para pôr nos teus ouvidos? Os cabelos compridos. Ai, não. Gosto muito mais destes apanhados assim modernos, estás a ver? Tu não és mesmo alas. Acho que tu só és assim porque ninguém gosta de ti. Mas se tivesse um amigo já não eras assim tão mal disposto. Coração alado, sai da tua prisão e voa pelo céu. Coração alado, o mundo é todo teu. Se saíres das grades, se saltares o muro, se vieres para Thank you.
Meus queridos, que transformação fizeram em mim? Era a música que faltava ao meu pobre coração. Agora que ele se libertou da sua prisão, o calor voltou ao meu peito e a alegria voltou aos meus lábios. E foram vocês. Foste tu, querida pequenita, que conseguiste este prodígio. Muito obrigada por terem sido meus amigos. Se vocês não tivessem chegado a tempo, eu teria destruído o mundo da magia e já nada disto existiria. Muito obrigada por terem salvo o meu pobre coração. Os homens da música! Eu também sonhei! Sim, uma feiticeira má, muito má, que ameaçava com tudo acabar! Cuidado! A diretora vai acordar! Será que isso é só um sonho? Mas parecia tão real! Será que tudo vai ficar igual? Será que tudo vai acabar mal? Toca a marchar! Toca a sineta! Vão para as aulas! Toca a sineta! Vamos comer! Toca a sineta! Vamos dormir! Esquerda direita! Toca a marchar! Esquerda direita! Sem reclamar! Esquerda direita! Andamos direitos como um ponteiro do relógio! Bom dia, crianças! Já acordaram? Deixei-vos dormir mais um bocadinho! Estavam a dormir tão bem? Mas agora já chega! Está um dia lindo lá fora e nós vamos... Adivinhem? Patinar no gelo! Yeah! Vá, despachem-se! Vão vestir os casacos, ponham os gorros e os cascóis! É Natal! Vamos fazer as nossas decorações! Madame Malvina, é a mesma senhora? O que se passa aqui? Estou um pouco assustada. Não, minhas queridas. A Madame Malvina já não existe. A partir de hoje só existe a Vivi. Madame Vivi? Vivi, onde é que eu já ouvi isso? Então, e o que é que aconteceu à Madame Malvina? Sim, onde é que ela está? A Madame Malvina desapareceu. Finito, caput, the end. E nunca mais vai voltar? Não, nunca mais. A partir de agora, a Vivi só vai trazer música, alegria, cor e fantasia às vossas vidas. Yeah! Bom dia, nariz, bom dia, orelhas, bom dia, fecha. Acorda, acorda, tens de acordar. Se isto é um sonho, não quero acordar. Daqui para a frente, tudo vai mudar. Tudo será diferente, vocês vão ver. Desafios, descobertas, aventuras para viver. Cuidado, tudo pode acontecer. E agora, já podemos cantar? Cantar, cantar, cantar e dançar. Toca a dançar. Toca a cantar. Vão para a rua. Toca a brincar. Já não andamos como um ponteiro de um relógio. E quando chegar a adotar, tudo vai acabar. Vivi, agora que estamos contigo, não te queremos deixar. Não, não vais, pois não? Não.
Claro que não. Vou adotá-los a todos. São todos meus filhos e nunca ninguém nos vai separar. Para dar-nos um calinho. Para repreender, para dar um miminho ao anoitecer, para fazer cócegas, rir à gargalhada, à noite um beijinho e pela madrugada. É um sítio diferente, onde há esperança. É o nosso mundo mágico com música e dança. Com festas, fadas, doce e alegria. E todos são felizes. Como por magia. E vai haver panquecas. Então e agora? Há horários? Não, aqui os relógios andam ao contrário. E os beijos? Agora alguém me vai mandar estudar a lição? Não, já podes dormir e ser mandrião. Não, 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 não. E água de ama para o pequeno almoço? O papas de aveia e óleo de figa de bacalhau? É. Aqui tudo é bom, aqui nada é mau. Bebes chegadinhos com lacinhos cor-de-rosa? E cacau quente nos dois lados? Bebida à lareira com castanhas assadas. E há bibliotecas de física quântica? Bem, isso não sei. Tudo, tudo o que é bom cá existe. E tudo o que é mau não está cá. Madame Malvina, essa não está cá. A vossa Vivi, essa é que cá está. Madame Malvina, essa não está cá. A nossa Vivi, essa é que cá está. Madame Malvina, essa não está cá. A nossa Vivi, essa é que cá está. Se queres alegria no teu coração, lava o teu mundo na palma da mão. Se queres ainda mais do que só alegria, então a tua vida tem de ter magia. Queria deixar um agradecimento muito especial a uma equipa muito grande de pessoas que estão por trás e que não se vêem. Algumas vêem-se agora. Que trabalharam durante muitos meses para que este espetáculo fosse possível. Como já ouviram no princípio, este espetáculo foi criado de raiz por nós, desde a primeira ideia, o texto, a música, tudo isto fomos nós que fizemos. Estamos muito orgulhosos e muito felizes por poder trazer este espetáculo. Boa noite a todos, muito obrigado por terem vindo. Esta orquestra, como alguns que vocês sabem, que já vem há alguns anos, é uma nova adição ao nosso espetáculo, que não teria sido possível sem o contributo da Cidade Musical Mindense, que desde o início fez um check-up a todos os músicos para perguntar quem é que tinha disponibilidade de vir. E à Cidade Musical Mindense, um grande, grande, grande obrigado.
última palavra vai para o nosso investimento no futuro, que são as nossas crianças, que asseguram que daqui a muitos anos vai continuar a haver teatro em mim.